Vamos que vamos, mais um vídeo do Júlio Pedreiro. Hoje estamos no Rio de Janeiro, atendemos o Rio de Janeiro todo. Estamos em Duque de Caxias, Baixada Fluminense, em Santa Cruz da Serra. O que está acontecendo? Tinha umas calhas de PVC muito suja, muito suja, e vazava essa parede toda, de ponta a ponta. Aí o cliente me chamou, eu peguei, compramos essas calhas. São 24 metros de calha, por um lado e por outro. Estou aplicando o Prime. O que estou fazendo? Estou aplicando o Prime à base de solvente. Vou botar uma manta ali colada na parede para não soltar, jogando para dentro da calha. Aí eu vou eliminar a água da calha, a água que cai na parede, a água vai cair direto na calha. Aí, como pode ver, já estamos aqui na frente e vamos lá para frente aplicando, e a gente vai mostrando aí nos vídeos aí. Pode ver que tinha muita sujeira na outra calha. Agora a gente vai botar essa nova calha e ao mesmo tempo já estamos orientando para sempre estar fazendo a manutenção da calha. E a gente vai postando aí os vídeos aí. Pode ver, ó, a parede chega a estar com lodo, que caía muita água mesmo. Caía muita água, tudo com lodo, lodo. Aí eles querem pintar, aplicar um grafiar, mas isso é na outra etapa. Primeiro vamos eliminar a água, fora, botando uma manta caindo para dentro da calha, porque aí a água já não vai cair na parede, já vai cair na água, na calha direto. Do lado de cá vamos colocar uma armadilha de capô, uma telha que está rachada, e com isso a gente elimina. E eu vou aí postando um vídeo aí, tá? Aqueles que puder aí, dar um like aí, ó. Curte aí, comenta. Seu comentário é muito importante para a gente. Valeu? E vamos que vamos.